Mas antes da gente começar a matéria, deixe seu like, seu joinha e se inscreva-se no canal. Vaza a suposta formação de Roça e surpreende a todos. Após Kariusha dizer que Lucas é carreirista e que ele está em A Fazenda por causa de Jojo e outras ofensas, a equipe de Lucas decidiu processar Kariusha. O comunicado enviado à imprensa diz assim, abre aspas, estamos pedindo uma indenização de 40 salários mínimos. Cerca de R$ 52.800, porque para ela sentir a força e as consequências de suas palavras, é necessário mexer no bolso. Fecha aspas. A formação da Roça acontece na noite desta terça-feira. O fazendeiro André estava conversando sobre o voto dele, sobre a indicação dele com Raquel. Porém, está com medo de indicar alguém e se alguém vencer a prova do fazendeiro e, consequentemente, depois indicá-lo para a Roça. Porém, diante de todas as situações, ele deve indicar Kariusha para a Roça, por conta da moça ter partido para cima de Raquel. A mais votada da casa não tem como não ser Jaqueline. Ela será a mais votada da casa, pois muitos disseram que vão votar nela. Para a puxada da baia, ela deve puxar Laranjinha. Na dinâmica do Resta 1, deve sobrar Raquel ou senão Nádia. Uma das duas deve sobrar no Resta 1. Por outro lado, Nádia está com poder nas mãos. E ela deve vetar Laranjinha de fazer a prova do fazendeiro. E ele deve ir direto para a roça. Então a suposta formação da Roça será entre Kariusha, indicação do fazendeiro, Jaqueline, a mais votada da casa, Laranjinha, puxada da baia, e Raquel, pelo Resta 1, ou até a Nádia, pelo Resta 1. Isso mesmo, uma das duas deve ir para a Roça por conta do Resta 1. E consequentemente, Laranjinha deve ser vetado da prova do fazendeiro. E você, quem você quer que saia essa semana de A Fazenda?